Canta uma abertura de anime que marcou a sua infância. Seu sorriso é tão resplandecente que deixou meu coração alegre. Me dê a mão pra fugir dessa terrível escuridão. Tipo de pão favorito, pão francês mesmo, sou um cara simples. <laughs> Rap do Mike ficou bom demais. É voadora na sua cara? Que massa abrir um clube de luta? Só tem uma pergunta. Quem você pensa aqui é. Quanto tempo livre você não normalmente? Depende. Eu faço minha rotina, né? Então se eu quiser eu posso ficar de fazendo porra nenhuma. Prefere ler mangá ou assistir anime? Acho que ler mangá. Canta rap do Gusto. Ah, vai se fuder, Gusto. Sai pra lá, vai. <laughs> Os caras querem se promover aqui na minha live. Já ouviu algum som da Mandis? Não sei. Gente, tem muita gente, muito nome para lembrar o nome de todo mundo, porra. É difícil, gente.